Hoje eu trolei meus amigos youtubers no Blockfruit fingindo ser o Boss Rage Hip Indra. Essa é uma trollagem até que um pouco simples, mas eu tentei trollar meus amigos mais leigos do jogo. Será que eles vão cair nisso? Porque alguns deles nem lutaram contra o Hip Indra original ainda, e foi simplesmente bizarro a reação deles. Quer saber como eu fiz isso e como foi a reação dos meus amigos? Assista ao final do vídeo pra você ver tudo. Bom, rapaziada, vai funcionar da seguinte forma, meu. Bem simples mesmo. Basicamente, eu vou pedir pros meus amigos me ajudarem aqui num vídeo onde eu vou falar pra eles que eu descobri um bug, supostamente, onde tira aquela neblina branca que o Hip Indra faz quando ele tá spawnado aqui no Block Street. E fazendo isso, iria ajudar muitas pessoas a resolverem o puzzle da espada que você precisa fazer enquanto o Hip Indra tá spawnado. Mas é muitas vezes difícil por causa da neblina. Eu vou falar que eu descobri um jeito de tirar a neblina pra poder, tipo, ajudar as pessoas de resolver e com bug, pá, e vou mostrar esse bug. Eu vou dar um migué falando que eu tô arrumando o gravador. Enquanto isso, eu vou falar pra pessoa e testar se o Hip Indra tá lá ainda, né? Porque como se trata de um bug, às vezes ele pode ter desaparecido, bugado, despawnado, não sei. E eu falo pro cara ir ali até o Hip Indra pra ele poder testar. Mas quando ele for até o Hip Indra, rapaziada, ele vai ver uma parada um pouco diferente se ele for bem atento. Esse aqui é o Hip Indra. Vocês podem observar que esse Hip Indra já não tá muito normal por causa do nome dele, que tem um J minúsculo ao invés de I. Isso porque esse Hip Indra, na verdade, é a conta secundária do Kodak que eu botei aqui no Hip Indra e deixei ele aqui. Olha só, rapaziada, dá pra ver até que o Hip Indra tá de dó. E de Electric Clown V2. E o que vai acontecer é o seguinte, eu basicamente, né, vou trollar eles, né, eles vão vir aqui atacar o Hip Indra pra ver se tá tudo funcionando certinho. E do nada o Hip Indra vai começar a atacar eles com o dó, com o Electric Clown, com a habilidade de raça, teleporte, dash, gap. Os caras não vão entender nada, trato. E eu quero ver como vai ser a reação deles a isso. Então, mano, vamos lá ver isso aqui. Vou chamar o primeiro Hidro, que eu acho que ele vai ser um dos mais leigos aqui sobre isso. Então, vamos lá. O Hidro, se liga, é, tipo, a ideia desse vídeo aqui é que eu descobri um bug onde ele tira a neblina do Hip Indra, trato. Tipo, como tem uma espada lá do Blocks que é difícil de você pegar ela com a neblina, eu vou ensinar a rapaziada a debugar, tipo, a tirar a neblina pra poder pegar a espada de maneira mais fácil, trato. Se eu pegar a espada, posso ficar? Não, pode, não é, tipo, é certeza que você pega ela se você fazer o bagulho, trato. Aí, tipo, o Hip Indra tá lá spawnado, só que tá sem a névoa aqui, ele vai ficar spawnado em determinado tempo, trato. Ah, saquei, isso aqui. Enquanto isso aí, eu só vou configurando aqui o bagulho do gravador, trato, que eu tô testando uma nova opção. Se quiser, vai lá verificar se o Hip Indra tá lá mesmo, porque nem fui ver depois que eu spawnei ele. Certo, eu só fiz o bug. Demora, porque se ele me atacar, você vai ter que vir correndo, velho. Não, beleza. Tá. Aí, tipo, eu tô só tentando arrumar aqui uma parada que, tipo, eu tô tentando gravar o vídeo com mais FPS pra ficar bonitinho, trato. Ah, saquei. Você já foi lá? Tá aqui, velho. Tá sem névoa, é nada. Tá aí certinho? Ué, tá paradinho aqui. Eu tento atacar ele, sabe? Tipo, dar um ataque básico nele pra ver se ele mas tá se... bugado. Mas não vai atrapalhar seu vídeo, não? Não, o bagulho é só não matar ele mesmo. Ah, beleza. Ah, parece ser tranquilo. Eita, foi isso? Oxi! O quê? Mano, eu tenho... Não era pra ele usar só Yoro? A Yoro branca? Ele usa só Yoro. Tava usando o ataque de estilo de luta, mano. Tem certeza? Tô te falando real, mano. Electric Claw, vem cá, vem comigo. Calma aí, velho, que eu não posso agora, velho. Mano, eu te juro que ele tá usando estilo de luta, velho. Te juro. Mano, calma. Você tá... Calma, vou lá com você, velho. Cadê você? Eu tô aqui já, no... passei no portal, vem cá. Calma, tô aqui. Cadê? Deixa eu ver. Estilo de luta? Nossa, velho, esse seu mink é muito rápido, velho. Aham. Uhum. Pior que eu não tô nem com a bandanazinha aqui, ó. Eu tô vendo ele ali. Ah, já sei o que aconteceu, Hidro. O quê? Sabe por que isso aconteceu com você? Por quê? Porque eu tô controlando ele aqui, ó. Ah, velho. Tá de sacanagem, velho. Gostou do bug? Mano, você tá tirando em um vídeo, pô. Hã? E um vídeo? Esse é o vídeo. Ah, entendi. Trolei meu amigo pedindo ser o Hip Indra no Blockfruit. Meu Deus, ele tá bom, Breno, tá bom. Meu Deus, mano, você não tem mais o que fazer, né? Não? Por essa ninguém esperava. Bom, rapaziada, agora que a gente trollou, né, aqui o Hidro, eu vou trollar aqui outro amigo meu, eu vou chamar o Cláudio aqui pra tentar trollar ele, então vamos ver se ele vai cair nessa trollagem aqui ou não. Aí eu vou ensinar isso no vídeo, só que eu tenho que conferir o gravador aqui enquanto isso. Aí, se quiser, vou até lá ver se o Hip Indra tá lá já, trado. É, pode crer. Porque, tipo, boa. Como é um bug, eu não tenho até medo de ter despawnado, tá? Porque na teoria ele vai ficar lá spawnado e a névoa não vai estar aparecendo, mas vai que, tá ligado? Mano, até então não tem névoa não, velho. Não, é, névoa não tem, mas não sei se ele ainda tá lá, tá ligado? Vou pausar o negócio aqui, deixa eu ver. Ele tá aqui perto. Uhum. Tá, cheguei. Ele tá aqui, bicho. Ele tá aí certinho? Dá um tiro nesse otário. Ah. Eu contei que eu comecei o negócio de atirador? Já começou aquele atirador, tipo, a fazer o pai é, do tipo atirador? É, tipo, mini saga. Deixa eu dar um tiro aqui nele pra ver o dano. Ah, da hora. Ó, Breno! Ó, Breno! Ele desviou, Breno! Ele desviou? Como assim ele desviou? Breno, ele tá correndo atrás de mim, Breno. Calma aí.
Calma, já tô indo. Mano, você bateu nele antes de arrumar o negócio de vídeo. Não, véio. Cara, mas isso não era pra ele fazer isso. Ele é boss normal, né? Sai, cara. Ele é boss raid. Cara, ele tá usando estilo de luta, moleque. Ripindra não usa estilo de luta, cara. Fala isso pra ele. Fala isso pra ele. O que tá acontecendo, cara? Sai. Moleque, qual foi? Ele tá literalmente me arrebentando, cara. Sai. Fui, velho. Mano, sei lá, velho. Tipo, sabe? Ele tá muito sedento atrás de mim, você não tá entendendo. Você tá de que fruta, velho? Mano, eu tô com, sei lá, light, porque eu vim voando. Não, voando não, não sei, eu tô de light passando o vídeo. Sai, tá, cara, de light? É, eu tô, mas não era pro Ripindra tá pulando com, sei lá, Electric Claw aqui me arrebentando. Poxa, Electric Claw no Ripindra, velho. Esquisito, né? Sai, moleque, sai, Ripindra. Pô, eu tô tirando metade da vida do Ripindra, vem, bicho do Ripindra, vem. Pô, você, ele, o que que ele dropa? Ele dropa o... Ele dropa a mini ouro e a... E tipo, aquele negócio que fica na cabeça dele. Tá, bota fé. Mano, que... Olha esse arco aqui, pelo... Velho, sai! Qual foi? Moleque, na moral, você armou algum bagulho aqui em cima? Eu não fiz nada, velho. Eu tô aqui arrumando o gravador, velho. É, o Ripindra tá me cacetando aqui. Ele é um boss raid, ele vai te cacetar mesmo se tu for bater nele. Cara, com o Electric Claw? Não, aí não. Eu acho que esse é um Ripindra meio boostado, não. Certeza que não é algum ataque da Yoru que você tá confundindo as coisas, velho? Eu tenho certeza absoluta que a Yoru não tem garra. Certeza absoluta mesmo. Eu tenho pouca certeza da minha vida. Uma delas é que a Yoru não solta choque. Ah, eu abri o chat, não, o Ripindra tá me cacetando. Não! Moleque. O que apareceu como Ripo Kodak YTT? Então, Klaus. Esse não é o Ripindra, meu irmão. É o Kodas, disfarçado? Olha aí, Klaus. É você? É, Klaus. Moleque, você é muito cretino, velho. É skin do Ripindra, só. Moleque, vai, ficou muito idêntico. Tá, mano, tá literalmente idêntico o Ripindra. Até só os poderes que eu falei, mano. Eu vou botar o Electric Claw que ninguém vai entender nada quando o Ripindra começar a usar o Electric Claw. Não, pera, calma aí. Ah. Onde você tá? Você tá na mansão? Calma, eu vou pra mansão, tô na mansão agora. Ripindra tem dó também aqui, ó. Deixa eu tirar um print com o Ripindra. Aqui, ó, tirar um print com o mano Ripindra na mansão. Ah, mano, eu sabia que tava zoado, velho. Tipo, ele não usa Electric Claw, isso eu tinha certeza. Não dá dash também, não usa habilidade de raça, não tem hack da observação. Tem muita coisa errada desse Ripindra. Na hora que eu dei o tiro e desviou, eu falei, ué. Ô, Claudio, eu tive uma ideia, velho. Eu vou chamar agora mais uma pessoa pra gente trollar aí, que vai ser o Khan. Agora você pode se vingar, né, velho? Porque eu te trollei com essa parada, você vai poder me ajudar a trollar alguém com verdade, isso. É verdade, gostei da ideia. Tá, então, ó, vou chamar o Khan aqui. A gente tenta fazer ele cair no conto do Ripindra falso também. Uhum. Tá, vamos lá. Faz as paradinhas aqui, né? Vou configurar o gravador e pá. Aí, mano, vamos lá no portal. Muita sorte, porque eu nunca inventei o Ripindra ainda. Ah, não? É, então não, vem eu cá, não tenho porque... os portais lá. Eu não tenho aqueles portais da hora lá. Vem cá então, porque você não vai ter um negócio aqui, ó. Eu sei como é que, tipo, eu sei como é que é o ataque dele e tal, mas eu nunca enfrentei ele, não. Ali, ó, ele tá ali, ó. Agora, calma, deixa eu só ficar aqui na safe zone pra poder, tipo, já configurar o gravador. Uhum. Enquanto isso, confere lá se ele tá. Se ele, tipo, tá levando o ataque certinho, porque como é bug, toda vez pode bugar tudo o personagem. Pior que ele tá ali mesmo, calma aí, já te faço. Não vou dar buscando nele não, pra não. Tá. Não faz tanto vídeo. Oxi! O quê? O Ripindra tem Electric Claw? Ou é o outro louco? Não, tem só Yoru, velho. Ele tá usando Electric Claw! Certeza que ele não tá comprando com algum ataque dele, velho? Eu juro pra você, ele usa Electric Claw, mano. Certeza que a Yoru é branca? Tá confundido? Não, é os ataques. Mano, é literalmente, eu tô com o Electric Claw, ele tá idêntico ao ataque do Electric Claw. Não é brincadeira. Sério? Tipo, igualzinho ao ataque do Electric Claw. É idêntico. Mano, acho que não é possível, ele só usa Yoru, velho. Não tem como ele ter ataque do Electric Claw. Lógico que tem, ele tá usando contra mim. Cara, ele tá confundindo as coisas, velho. Pior que, tipo, ele usa o Yoru... Mano, ele matou. Ele usou o Yoru branco. Tipo... A Yoru branco e o Electric Claw junto. Ele usou os dois. Os dois é muito dano. Tipo... Não, calma aí. Você morreu pra ele? Deixa eu ver aqui. Morri. Sério. Eu tô voltando aí. Cara, mas... Acho que... Eu não entendi o que aconteceu, Khan. Que você... Tá falando que ele usou o Electric Claw, cara. É, ele usou. É... Não, então. Eu acho que eu não entendi o que aconteceu, tá ligado? Ah. É porque não é o Ripindra. É o Kodak. É a conta dele. Quê? O cara fez speedrun de morrer, bicho, como pode? É a conta secundária do Kodak, velho. Por quê? Ué, mas ué? Ele tá disfarçado de Ripindra só. Ah. Aí era eu jogando na conta dele com o Electric Claw Yoru. Então não vou conseguir meus portais. Não. Ué, que... Ah, bom, rapaziada, depois de trollar todo mundo agora, eu vou tentar trollar uma pessoa mais especialista. Vou tentar trollar o Kodak pra ver se ele entende, né, que é o Ripindra falso, né, mano? Que é a própria conta dele. Será que ele vai sacar assim de casa? Será que ele vai demorar um pouquinho pra entender? Vamos ver o que vai acontecer. Eu já vou... Vê aí, eu vou lá. Enquanto isso que tu vê, eu vou lá matar ele. Vou me vingar de todas as milhões de vezes que eu tive matar ele. Não pode matar ele. Ah, é, não pode matar ele não. É, você tem que deixar ele lá, Trado.
Calma, calma. Não vou matar é que ele, não, como se trata de um bug, pode dar tipo um daninho nele, só pra ver se ele. Tipo, se ele tá tranquilo, se ele não tá totalmente bugado, trano. Beleza. Tá, dei 4 mil de dano, deixa eu ver. Eita, calma aí que eu fiquei preso aqui. Ué, ele não tá vendo. Que isso? Ele deu dash! Nossa, desde quando que hip hidra dá dash, fi? Breno, ele tá doido, Breno. Ele saiu de dentro do lugar muito rápido, Breno. Breno? Como assim? Breno? Ele tá dando dash, Breno. Não, cara, o Hip Indra foi. Desde quando que o jogo atualizou, Zé? Não, o Hip Indra só usa Yoru, velho. Nossa senhora. Tá, vou PVP com o Hip Indra, Breno. Que isso? Calma aí. Deixa eu ver. Pera aí. Que usa Yoru que, ó? Ele tá usando o estilo de luta. Pera aí, Breno. Calma aí que eu ativei o haki do... Breno, Hip Indra não... Hip Indra não usa estilo de luta, Breno. Então, agora que eu fui ver, cara, que não é o Hip Indra. Qual foi, Breno? Beleza. Hip Indra de dó. Nossa. Hip Indra Update 2.0, estilo de luta e dó. Habilidade de raça também, tu não viu? O mais brabo. Haki da observação. Haki da observação, dó, estilo de luta elétrico, haki do armamento branco, esse Hip Indra aí tá bufado. Hip Indra tá bufadaço, cê é louco. Katakuri tá no chinelo. Katakuri ficou no chinelo. Ô, eu olhei pra trás, eu dei um estilo de luta nele, olhei pra trás, tava ele dando dash em cima de mim, correndo que nem um maluco. Falei, beleza, agora foi que eu vi. Aqui é o Konaki. Vem aqui na mansão, já viu essa cena aqui, ó? Que cena? Hip Indra na mansão. Hip Indra na mansão. Eita, tá curtindo o rolê, filho. Ó, o Hip Indra aí, tranquilão, velho. Por que esse Hip Indra é Hip J Indra? É o quê? É o Júnior? Cara, ela é tua conta secundária, tá? Só que, tipo, não tinha como botar Indra. E a forma mais prática que eu pensei foi botar um J minúsculo pra aparecer um I de longe, tá? Ficou Júnior, pô. É o Hip Júnior. É, então. Por isso que é o Mas olhando de longe, assim, tipo, quando você olha assim, tipo, o nome você fala, pô, Hip Indra, normal, tudo pô, certo. Parado lá no meio, com a Dark Blade branca, assim. Oxe, dá de cara que é ele. Aqui, ó, vou fazer de novo aqui. Aí, ó, olha isso aqui, olha isso aqui, mano. Igualzinho, mano, Hip Indra, paradinho. De longe nem tem como, eu cheguei assim nele, eu literalmente foi assim, ó, bom. É que você não viu o Klaus, que chegou com o Xiling. Aí o Hip Indra desviou do Xiling dele com o hack da observação e o Hip Indra atacou ele com o Electric Claw. Nossa, do nada, eu ativo o haki, tá ligado? Só dá esquivinha, vru pro lado assim, tipo. Sendo que o Hip Indra nem tem o haki do coisa. Não, eu acho que eu percebi rápido porque, né? Acho que eu enfrentei ele muitas vezes. Então deu pra perceber rápido. Eu esperava que você fosse a pessoa que mais ia perceber rápido. Porque eu nem tentei forçar muito. É o Cláudio, o Hidro e o Khan. Eu, tipo, eu fiquei tentando forçar. Tipo, pô, não vou revelar tão rápido. Vamos ver até onde eu consigo levar esses caras. A pior coisa foi olhar pra trás e ver o Hip Indra muito sério atrás de você. Eu só vi isso aqui, ó. Literalmente a cena foi essa. Eu tava aqui do nada. Fez assim, ó. Vru, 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 vru. Então, beleza, vou morrer. Bom, rapaziada, basicamente que é o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, se inscreve no canal para não perder nenhum vídeo. São 3 vídeos novos todos os dias. Mas é isso aí, até o próximo vídeo. Falou!